E aí, turma, tudo bem? Vamos resolver então uma questão agora do Coltec no ano de 2009, só para vocês terem uma ideia de como que funciona a prova lá. Olha a questão aí. Questão número 47. Se 5 elevado a x igual a 4, então o valor da expressão 25 elevado a x mais 1 menos raiz quadrada de 5 elevado a x será. Então aqui eu vou usar as propriedades da potência. Ação. Então vou indicar para vocês aqui. Bom, primeira coisa eu vou fatorar o 25, né? Se eu fatorar o 25 usando decomposição em fatores primos, por 2 não dá, por 3 não dá, por 5. Se 25 dividido por 5 dá 5, agora por 5 novamente, 5 dividido por 5 vai dar 1. Então eu tenho que 5 elevado a 2. Então eu vou colocar aqui, ó, 5 elevado a 2. Está elevado a x mais 1 menos raiz quadrada de 5 elevado a x. Mas já falou que 5 elevado a x é igual a 4. Então vou colocar aqui. Uma das propriedades é potência, né, de potência. 5, aqui eu posso utilizar aqui, ó, vai ser 2 vezes x mais 1. E aqui, raiz quadrada de 4 é 2. Então eu já posso colocar 2 aqui. E aqui eu vou usar então aquela propriedade lá, ó. 5 vai ser 2x mais 2 menos 2. Essa propriedade aqui é a propriedade do produto, né? Da potência, né? Então eu posso falar que é 5 elevado a 2x vezes 5 elevado a 2 menos 2. Agora um detalhe aqui, pessoal. 5 elevado a 2 elevado a 2x, que é isso aqui, que é a multiplicação, é a mesma coisa que 5 elevado a x elevado a 2. Então eu vou escolher essa segunda opção aqui, que eu já tenho indicando que 5 elevado a x é igual a 4. Então isso aqui fica 5 elevado a x elevado a 2 vezes 5 elevado a 2 menos 2. Agora, o que que é 5 elevado a x? Vai ser 4. 4 vezes 2 vezes 5 elevado a 2 menos 2. Aqui eu posso usar a propriedade ainda, que é 4 vezes 5 elevado a 2 menos 2. Várias propriedades aqui, né? 4 vezes 5, 20. 20 elevado a 2 menos 2, ou seja, 20 elevado a 2 dá 400. 400 menos 2, 398. Esta é a minha resposta. Aí eu venho aqui nas opções, ó. 398, opção letra B. Marco aqui e gabarito esta questão. Valeu? Então aí está mais uma questão resolvida com potenciação. Vamos até a próxima.